Olá, gente, tudo bem? Ivan aqui, passando para dar um recado para você. O recado tem a ver com isso, com uma pedra. Provavelmente você já escutou a expressão ou já ouviu falar sobre isso, sobre tacar pedras. E fala muito sobre acusação. E esse lançar pedras, acredito que ele tenha surgido em uma época onde aquelas pessoas que pecavam, aquelas pessoas que erravam, eram apedrejadas. A sentença delas era o apedrejamento. E existe um caso muito conhecido, que as pessoas falam, poxa, quem nunca errou que atire a primeira pedra. Dizendo que às vezes nós julgamos os outros, mas nós também erramos. E essa frase ela foi dita por Jesus, uma mulher pecadora que havia pecado e foi trazido ela diante de Jesus. E a resposta de Jesus foi, quem nunca errou, quem nunca pecou, que atire a primeira pedra. E todos lançaram suas pedras no chão, deixaram elas no chão e foram embora. Isso é uma lição para a gente, principalmente nos dias que estamos vivendo. Se cada vez que a gente fosse falar de alguém, se cada vez que a gente fosse julgar alguém, se cada vez que a gente fosse acusar alguém sobre alguma coisa no nosso dia a dia, um colega de trabalho, um pai, um filho, um amigo, um irmão, se a gente parasse e perguntar, poxa, mas será que no lugar daquela pessoa, se eu fosse exatamente ela, eu não faria igual? Será que é só aquela pessoa que tem erros? Será que eu nunca erro? O problema é que quando a gente taca a pedra, a gente está cheio de razão e a gente quer provar as nossas razões. Mas quando o outro está com a pedra e a gente está no lugar de ser apedrejado, a gente sempre quer que as pessoas usem de misericórdia. Não quer ser julgado, nós não queremos que as pessoas falem de nós, porque nós sempre puxamos para o nosso lado. O nosso lado nós conseguimos compreender, mas o lado do outro, às vezes a gente não consegue. Se você está pronto para julgar alguém, pronto para lançar uma pedra em alguém, pronto para condenar alguma pessoa pelas suas razões, pelo seu achar, seu achismo, se você está pronto para lançar a pedra, largue ela. Não lance, não acuse. Talvez você também tenha erros, assim como eu tenho, e todos nós erramos e tentamos acertar, porque a maioria de nós não erra de propósito. A maioria de nós não erra porque quer. Então eu quero deixar um conselho para você hoje. Largue as pedras. Pare de acusar as pessoas. Pare de acusar os seus pais. Pare de acusar talvez o seu patrão. Pare de acusar o seu colaborador. Pare de acusar o seu colega de trabalho. Pare de acusar as pessoas da sua família. Vai cuidar da sua vida, vai viver a sua vida. Pare de se preocupar tanto com a vida dos outros. Se o outro vai ir para frente ou não vai, largue as pedras, largue as acusações e viva bem, viva melhor, viva feliz, viva em paz, perdoe se for necessário. Mas não fique segurando pedras, porque aqueles que carregam pedras no caminho sempre machucam suas mãos. Às vezes a gente quer ferir os outros e no final a gente que acaba ferido. Tá bom? Forte abraço, paz e prosperidade.